Oh, wait. I got two phones, one for the plug and one for the load. I got two phones, one for the bitches and one for the dough. Think I need two more. Line popping, I'm ring, ring, ring. Count money while it ring, ring, ring. Trap jumping, I'm ring, ring, ring. I got two phones, one for the plug and É como, pessoal, hoje a gente acha-se aqui nas ruas para fazer um pequeno jogo com o pessoal. Temos aqui uns convites para um boda magnífico nessa sexta-feira, então vamos lá fazer um joguinho com o pessoal para ver se podemos dar-lhe convite. Nada é fácil, né? Tem aqui um jovem. Olá, muito bom dia. Bom dia, sim. E com quem tem um prazer de falar, se faz favor? Álvaro Calixto. Álvaro Calixto está tratando acerca da festa da marca que será nessa sexta-feira? Sim, com certeza, sei. Ouve-se muito pelas cidades e estamos preparados para lá ir. Olha, então vou lá ter aqui uns convites para ti, caso tu acertes uma questão básica. Diga-me lá o nome de um DJ que estará na festa. Temos o DJ Márcio Matos, temos os DJ residentes também, que é o Pedro Chu, o DJ Dimas Alberto, DJ Bacana, entre outros. Olha, ele também é atualizado. Eu apenas estava pedindo o nome, ele deu mais que um. Isso é bom, pá. E para não falar que foi um blefe, mantemos aqui o convite. Okay. Curta a festa à vontade, a gente vê-se lá, não, na boa. Tá. O local da festa? O local da festa será no Bis Club. Esse é fácil, né? Fácil, esse é rapidinho. Rapidinho, nós estaremos fácil o teu processo. Bem mal. Agora só quero o convite. Olha, como promessa está aqui, nós não estamos esperando nada. Obrigado. Aproveita, aparece lá, estará muito bom. Estarei lá em peso. E gosto muito do vosso trabalho, já aproveitando. Continuem assim, estão no bom caminho. Obrigado. Diga-me só a hora que será a festa. 22 horas. Ele é rápido, estás a ver? Ele é muito rápido. Mas eu vou chegar mais cedo. Percebi. Eu vou chegar mais cedo, 20 horas eu estarei já aí para... Um dos convites é dele, infelizmente, quem errou, quem acertou, mano. Tem convite. Muito obrigado. De nada. Sabemos que em português disse a fogueira. E como é que se diz em inglês? Bonfire, né? Eu acho que essa foi simples e fácil, né? Não, fogo tá, também não tem como. Quando se sabe o inglês e o português, acho que facilita um pouquinho a coisa. Alberto, os convites acabaram. Esse é o último, infelizmente vou dar ao dono. Não dá para devolver. Tá aqui, mano, gaste bem, tiveste sorte. Como diz aqui o outro indivíduo, chega às 20. Não, às 20. Às 20. E assim foram os 4 convites que a gente ofereceu. Certo, infelizmente acabaram. Se tivesse mais alguns eu ofereceria, né? Eu ofertava ao pessoal, mas foram únicos, paz e lucidez. You don't really get a lot of this. Engaging where I'm gazing at her hips. And ain't nobody making no attempts. Amazing clip, hanging, slanging dick. Maybe we could make it taking trips. Maybe I was thinking too impatient. Phone ringing, hold up what it is. I got two phones, one for the plug and one for the load. I got